camaradas e amigos. Eu não posso agradecer à organização, porque faço parte dela, mas posso agradecer-vos a vocês por estarem aqui presentes. O objetivo é mesmo esse, é podermos reunir um conjunto de homens e mulheres que pretendem discutir a Revolução de Outubro por aquilo que ela efetivamente foi, por aquilo que ela representa para os trabalhadores, e não por aquilo que o capital pretende que se fale ou que se pense. Porque, como os camaradas sabem, muito se tem dito sobre esta data, mas sempre numa perspectiva que procura deturpar aquilo que ela efetivamente representa. E também agradecer a vossa presença, porque este é um debate, né? E sem a vossa presença seria um bocado estranho só a mesa estar a debater entre eles. Por isso, o momento verdadeiramente importante irá ser de seguida. Peço-vos só que aguentem mais um bocadinho, enquanto que eu dou aqui o meu modesto contributo, então, também para esta discussão. E começaria então por dizer que esta iniciativa aborda um tema de particular importância para os trabalhadores, que é a luta enquanto que elemento central para a conquista de direitos e para a emancipação social. As intervenções anteriores deram um contributo essencial para esta discussão, porque estabeleceram alguns dos princípios fundamentais que vão, então, influenciar o debate que se seguirá. Isto porque a análise de qualquer fenómeno, quando conduzida por uma ideologia como o marxismo-leninismo, tem que estar centrada na realidade objetiva, né? Nas condições atuais e locais em que nos encontramos, e que sejam pertinentes à discussão ou ao momento histórico em avaliação. E esse é, no fundo, o cerne da questão. Porque agora, como em 1917, foi este método, né, de centrar a discussão na realidade que permitiu que a humanidade descobrisse um conjunto de leis gerais que são essenciais para compreender as grandes conquistas laborais que a Revolução de Outubro concretizou e que o camarada Américo Nunes já mencionou na sua intervenção. Bom, desta forma, o debate que se segue irá ser centrado, né, sobre algo que aconteceu há um século, mas que nem por isso deixa de ter relevância para os nossos dias, pois a Revolução de Outubro permite-nos estudar os processos pelos quais se pode construir o socialismo, não na esperança de retirar dela e de transferir mecanicamente para a nossa realidade um modelo universal, né? Mas sim para, tal como é referido na resolução que o Comitê Central produziu sobre estas comemorações do Seminário da Revolução de Outubro, para, da análise daquele processo histórico, retirar importantes experiências que enriquecem e animam a luta que continua pelo socialismo e pelo comunismo. Pronto, neste sentido, apesar das óbvias diferenças entre a realidade atual e a da época, não é verdade que o legado da Revolução de Outubro seja um anacronismo, né? Tal como afirmam as campanhas de calúnia anticomunista. A realidade mundial comprova que o capitalismo é responsável pelo agravamento dos problemas e perigos que a humanidade enfrenta, pelo que falar, na nossa época, na luta pelo socialismo, como sendo uma exigência da atualidade e do futuro, tem toda a razão de ser. A Revolução de Outubro pode não ser um acontecimento recente, mas é seguramente moderna, na perspectiva em que nós agimos agora no mesmo sentido em que agiram os seus promotores, pois a natureza do capitalismo não se alterou, e a exigência da sua superação revolucionária mantém-se. É por este motivo que as comemorações do centenário da Revolução de Outubro são particularmente férteis no que toca a produzir ensinamentos para deles retirarmos consequências práticas e os aplicarmos nas nossas vidas, no presente e também no futuro. Porque quem analisar seriamente aquele acontecimento histórico facilmente compreenderá o tremendo potencial transformador da luta dos trabalhadores. Um potencial tanto maior quanto essa luta for conduzida de forma coerente e organizada. Esse é, afinal de contas, o grande acontecimento que celebramos. Não só a luta do povo russo, mas a luta dirigida por um partido revolucionário, ciente da realidade concreta do seu país e conhecedor das leis gerais do movimento do mundo, em particular as leis económicas
que demonstram que a base de desenvolvimento de cada sociedade é o modo de produção da sua vida material. A ação transformadora que daí resultou e daí emanou deu origem a uma nova época da história da humanidade, a época de passagem do capitalismo ao socialismo, da construção de uma sociedade sem exploradores nem explorados. Mas o quadro não ficaria completo sem considerar a situação atual dos trabalhadores. Tal como o camarada João Torres referiu na sua intervenção, os trabalhadores sentem agora o agravamento da exploração capitalista que resulta de uma correlação de forças desfavorável criada na sequência das derrotas do socialismo. Trata-se de um acontecimento dramático que teve um claro impacto em Portugal, que afetou negativamente a consciência de massas, das massas, que prejudicou o desenvolvimento da luta pelo socialismo e que favoreceu um processo contra-revolucionário de retoma de poder pelo capitalismo monopolista. Reunidos que estão estes elementos necessários à nossa reflexão, resta agora abordar alguns dos aspectos relevantes do projeto político que o PCP propõe e procurando, dessa forma, responder à questão. Sendo o socialismo uma exigência da atualidade, então qual é o caminho que propomos para a sua construção em Portugal? O programa do PCP parte da realidade nacional e da experiência da Revolução de 25 de Abril de 1974 para definir a atual etapa da luta pelo socialismo como a luta por uma democracia avançada. O socialismo não é, portanto, um objetivo imediato, mas importa ter presente que, no nosso entendimento, a luta por objetivos concretos, como a ruptura com a política de direita, com os constrangimentos externos, ou a luta por uma alternativa patriótica de esquerda, é inseparável da luta pelo socialismo e o comunismo. A democracia avançada, inscrita no programa de partido, é uma efetiva democracia económica, social, política e cultural, uma expressão da nossa realidade nacional, com os seus alicerces situados no processo revolucionário português, a que pretendemos dar continuidade, desenvolvendo os valores de Abril que permanecem profundamente enraizados no nosso povo. Esta etapa constitui um processo de profunda transformação e desenvolvimento da sociedade portuguesa, porque a sua realização reforçará a participação popular num novo tipo de democracia, que nada tem a ver com a atual democracia burguesa, porque levará a que se tomem medidas antimonopolistas e antiimperialistas. E isso coloca o país num quadro de reforçada independência e soberania nacionais. Ou seja, muitos destes objetivos da democracia avançada são claramente objetivos de uma sociedade socialista. Daqui resulta que o desenvolvimento da luta dos trabalhadores é uma das condições indispensáveis para a construção do socialismo. E nós também nos podemos socorrer de experiências passadas para fundamentar esta conclusão. Em 1964, quando Álvaro Cunhal apresentou ao Comitê Central um dos mais importantes documentos políticos do PCP, o relatório Rumo à Vitória, fê-lo partindo da análise da situação do país e caracterizou a etapa então necessária para a Revolução como sendo a Revolução Democrática e Nacional. Seria essa a primeira etapa do caminho rumo ao socialismo. O seu objetivo imediato era o derrubo do fascismo, o seu motor seria a luta de massas, e a condição maior para o seu êxito seria a organização dos trabalhadores. Aliás, tornou-se célebre a expressão sem organização não há vitória possível. E é útil aproveitar aqui esta oportunidade para recordar algumas das considerações que foram então feitas sobre o papel da organização. E passo a citar. É uma pequena citação, mas vale a pena porque nem sempre se arranja a maneira de conseguir meter isto e surgiu aqui a oportunidade. Então, retirado de rumo à vitória. A organização não é uma palavra mágica de que resultem efeitos pelo facto de muitas vezes se proferir. Se se diz mil vezes que é necessário organizar e nada se organiza, mais vale estar calado. A organização é trabalho concreto e cotidiano. A propaganda da necessidade de organizar só tem valor se é acompanhada de trabalho de organização efetivo. Sem organização, podem-se fazer coisas, mas não se podem lançar grandes lutas, dar-lhes continuidade ou elevá-las a um nível superior. Fim de citação. A história comprovou a justeza destas afirmações. O Rumo à Vitória acabou por dar origem ao programa do Partido Comunista Português e menos de uma década depois, a vitória chegou no 25 de Abril de 74, com o derrubo da ditadura, tendo o PCP dado um contributo decisivo para a Revolução e para as conquistas que lhe sucederam. Nos nossos dias, também é facto bem assente que a organização dos trabalhadores é necessária e imprescindível.
que os trabalhadores necessitam de uma organização que seja só sua, independente dos interesses dos detentores do poder económico. Olhamos, por exemplo, para a ofensiva neoliberal levada a cabo pelo anterior governo PSD-CDS, e que foi aqui caracterizada na intervenção anterior. O que teria sido da luta dos trabalhadores sem o movimento sindical unitário, sem a CGTP? Podemos, então, acrescentar mais uma consideração à conclusão que tínhamos tirado anteriormente, que a organização e luta dos trabalhadores, ambas, são o motor da transformação social. Camaradas e amigos, é inquestionável que atravessámos tempos de grande incerteza, estamos, afinal de contas, a viver uma crise estrutural de capitalismo, mas não perdemos o rumo. Temos a experiência histórica acumulada por gerações de trabalhadores, temos o projeto comunista e estamos certos que com a luta que trabalhamos todos os dias, havemos de colocar novamente os valores de Abril no futuro de Portugal. Viva a Revolução de Outubro! Viva.